Hora H do Agro, com Kellen Severo. O embate entre o ministro do Supremo, Alexandre de Moraes, e o bilionário Elon Musk está sendo acompanhado de perto pelo agronegócio. A comentarista de agro, Kellen Severo, tem mais detalhes. Todas essas medidas de um ministro do STF, elas indicam que eles estão passando por cima da lei brasileira? Como você avalia esse cenário? Pelo menos essa é a alegação das duas empresas, tanto o X quanto o Starlink, apresentam tais decisões como inconstitucionais e denunciam que não tiveram o devido direito de defesa. O ponto, além, né, de implicações para a democracia brasileira, do ponto de vista dos negócios, é extremamente negativo, porque nós temos o homem mais rico do mundo, talvez o maior empreendedor de todos os tempos, ou está na lista, né, dos top 10, criou uma série de empresas multibilionárias, está dizendo na plataforma, que é uma das mais lidas do mundo, hoje ele é considerado uma das personalidades mais ouvidas do mundo, mais influentes do mundo, que no Brasil não é seguro investir. E obviamente que isso tem um impacto direto para a economia brasileira, porque nós sabemos que o Brasil é muito dependente do investimento externo. Esse debate ele é muito maior do que o debate sobre a operação do X no Brasil ou a operação da Starlink, mas ele é um debate que envolve que outras questões na sua avaliação? Acho que esse é um debate que envolve o cerne da democracia. O cerne da democracia é a liberdade de expressão. É a liberdade de nós estarmos aqui conversando e as pessoas poderem observar a nossa conversa e tomarem uma opinião e ofertarem essa opinião para o público. E o X é uma das ferramentas que a sociedade utiliza para isso, para se informar, para debater. Não existe democracia, não existe Estado Democrático de Direito sem essa possibilidade, sem a possibilidade de livre comunicação, de livre expressão. Então eu acho que a gente vai no cerne do que representa a própria democracia. E não é possível defender a democracia destruindo a democracia. A Starlink é uma das principais empresas de internet via satélite em atuação no Brasil. E ela é muito usada no agro. O Sindisat, que é um dos sindicatos que representa a categoria de empresas via satélite, disse que há risco de apagão caso a decisão de manter bloqueadas as contas bancárias da Starlink se prorroguem. Você vê, de fato, um risco real de apagão aqui no Brasil em função de todo esse embate envolvendo o ministro do STF e o bilionário Elon Musk? Bem, a empresa disse que vai seguir oferecendo acesso à internet para os seus clientes, mesmo que não receba por isso, já que, aparentemente, a decisão envolve o bloqueio de contas e até a afetabilidade da empresa em receber os pagamentos pelo serviço. Então, no curto prazo, parece que não há esse risco, não há um risco imediato disso acontecer agora. Se isso se estende no tempo, sem dúvida, porque se a empresa não pode movimentar suas contas, como é que vai pagar fornecedores, como é que vai pagar funcionários, né? Não tem como ela operar. Então, nós esperamos que isso seja resolvido o quanto antes, porque é agro, são escolas, são empresas de transporte, são pequenos empresários, são pessoas que vivem nos rincões do Brasil e até mesmo as nossas Forças Armadas, que numa resposta a um questionamento de um deputado respondeu que o Starlink é muito importante para o uso, né, da defesa brasileira. Então, é uma insanidade nós imaginarmos que uma empresa, só por ela ter um sócio, nem é não são os mesmos sócios exatamente, né? Por ter um sócio que é igual à empresa X, que está nessa disputa judicial, vai ter aí os seus recursos bloqueados. Isso não acontece em nenhum país sério do mundo.